Maurício, tá indo embora ou não tá indo embora, Maurício? É que a questão é, não é uma questão de estar indo embora ou não estar indo embora. O Lucas Dias frisou algo importante, tá? Porque o Maurício hoje é o principal ativo do Internacional, o principal ativo do clube. É um jogador que vai ser vendido na temporada, seja agora no meio do ano ou seja no final do ano. A ideia do Internacional era vendê-lo ao estilo Johnny. Vendê-lo no meio do ano ou ali na janela intermediária para entregar ao clube que vendeu no final do ano. Por isso que eu digo, ao estilo Johnny. Em setembro do ano passado, o Johnny já estava vendido. O Johnny sai em dezembro. Então era a mesma coisa que o Internacional queria fazer com o Maurício. E teria feito esse acordo, entre aspas, com ele. O que que acontece? A partir da eliminação do Clássico Grenal, a partir de inúmeras críticas que ele também recebeu por conta da expulsão no Juventude, na verdade, no Campeonato Gaúcho como um todo, até em alguns determinados momentos, o Maurício chegou e disse para a direção do Inter: eu gostaria de sair no meio do ano e não no final. Essa é a grande informação. Não é uma... Quando se fala, né, ah, ele pediu para sair, não é uma situação depreciativa. Muito pelo contrário, é uma questão de informação em termos de negociação com a direção do Internacional. Ah, o empresário já vem há muito tempo tentando forçar uma saída por parte da direção do Internacional. Ele chega a dizer constantemente em entrevistas: ah, tem a proposta do Bragantino, tem proposta do Botafogo, o Palmeiras tem interesse, o Corinthians tem interesse, o Flamengo tem interesse, o Internacional também tem notícia e ciência que clubes da Inglaterra, clubes da Itália também já sondaram o jogador. O empresário que eu acabei de citar, o André Cury, ele já inclusive numa entrevista para o Mundo Desportivo, que é um dos principais jornais da Espanha, disse que inclusive já citou o nome do Maurício para o Barcelona. Logo, o empresário também está fazendo uma grande força para tirar o camisa 27 do Beira-Rio. Então, a grande notícia é essa: o Maurício quer deixar o Inter no meio do ano e não no final da temporada, como havia ele sido combinado. Ele quer sair agora, na metade quer do ano. Quer sair agora, quero, na metade do ano. Tu reafirma tudo que tu colocou ontem quando trouxe a notícia, é, né? Evidente. Tudo. Evidente. Tudo, né? Evidente. Eu não só reafirmo, como eu gostaria de até dizer para o telespectador, né? A notícia que um dia vai acontecer é quando um dirigente confirmar, né? Informações dos jornalistas. O dia que o dirigente chegar e dizer: ah, realmente, ele me pediu para sair e aí por isso nós vamos liberar o jogador, é a maior notícia do mundo, né? Não vamos ser ingênuos de pensar que o dirigente não vai proteger o clube. Tu falou com o empresário do Maurício Scolari. Falei ontem com o empresário do Maurício. Ele obviamente nega, né, o fato de que o Maurício teria sentado à mesa com o presidente Barcelos e pedido, né, a sua saída. Mas é aquilo que o Alexandre reafirmou, né? A questão do jogador hoje viver um momento de pressão. É, até foi citado, né? Ah, vocês dão essa notícia agora, e aí ele joga mal na quarta-feira, e aí vão atrelar esta má atuação, assim como se atrela a expulsão contra o Juventude, ao fato dele ter o desejo de sair. Só que assim, a gente está trazendo uma informação e o pessoal transforma numa tempestade em copo d'água. A informação é: Maurício quer sair no meio do ano. É o processo natural do Maurício, né? O Maurício já poderia ter saído no final dessa temporada, depois do bom ano que ele fez ano passado. Então, é natural o desejo dele. Ele mesmo, em zona mista, já afirmou diversas vezes que tem o desejo de jogar na Europa. Então, assim, é uma coisa o desejo do jogador, é a vontade dele sair. O Inter tem que seguir fazendo a mesma coisa, achar a melhor proposta para vender Maurício. 50% é o que o Inter tem do jogador, e o Inter quer 9, 10 milhões ou 8 milhões pela sua parte. Ainda não tem essa proposta, então o Maurício que vá a campo na quarta-feira, no sábado, na outra quarta contra o Palmeiras e jogue. Assim vão surgir propostas para que ele consiga deixar o clube da forma. Ribeiro levantou o dedinho ali. Pois é, só antes do Ribeiro... Eu cedo para você, meu querido. Te passando a bola na sequência. Uma coisa é muito certa: o desejo do jogador em qualquer situação negocial, ele impera. Eu me lembro que o Grêmio, partes do Luan, o clube russo na época, estavam todos acertados para o Luan sair do Grêmio para a Rússia. E no dia, o Luan disse assim: ó, não vou ir. Não vou porque eu não quero, entendeu? Se o Maurício já externou para o presidente e para todos os pares diretivos que ele quer sair, ele vai sair do Inter, cara. Porque ele não quer mais jogar no Internacional. Aí que tá. Não tem mais ambiente, né?
Aí como é que vai, como é que ele vai preservar, Ribeiro, um ambiente de mais 2 meses de internação? Tem mais 2 meses de Maurício aí. Eu quero tocar nesse assunto, tá? Porque eu tenho 2 coisas para falar sobre esse assunto, se me permitir. Vamos tentar. Em primeiro lugar, tem uma coisa que está acontecendo com o Internacional. Por isso que assim, o Inter precisa ganhar amanhã de 9. O Inter precisa produzir manchetes dentro de campo, tá? O Internacional só promove notícias fora do campo. Algumas lúdicas, né? Todos os jogadores querem jogar no Internacional, né? É impressionante, né? Uhum. É o Di Maria, é o Oscar, é o Pato, agora é o Mina. Gente, o Internacional tem que botar os pezinhos na terra e começar a jogar bola. Chega de externo, ainda tem que jogar bola no campo e tem que jogar mais. Então, que bom que vai ter um jogo para dar um jogo a barbada, sim, mas tem que ganhar 9-10-0. Cria uma manchete de dentro de campo. Agora o Maurício. E sobre o Maurício, eu quero dizer para vocês, é quase uma pergunta para os repórteres oficiais do Internacional. Eu duvido, antes um comentário, óbvio, eu duvido que esse desejo agora do Maurício, ele venha de ambiente externo. Porque ambiente externo, o torcedor está acostumado. O Maurício veio aí de quanto tempo de Inter? 4 anos. Ele viveu todas essas eliminações, todas essas. Então não é externo que preocupa o Maurício. A pergunta que ainda nós não temos todas as respostas é: o que realmente, de fato, aconteceu naquele vestiário? Porque a minha... Aí uma leitura. Eu acho que o desejo do Maurício pontual é pelo que aconteceu no vestiário. Importante. Tá? Importante. E isso nós não temos as informações. Nós poderíamos ter, ou Alexandre? Eu acho que não é nem questão envolvendo o vestiário, que pode acontecer, é que entra num conflito de jogador. Com teus companheiros. Não, exato. Vem te cobrar. A cobrança. Como ser cobrado, entendeu? Na frente de todo mundo, tu pode mas tu lembra logo após a eliminação contra o Juventude, né? Ali na terça, quarta-feira, o assunto era as cobranças. Maurício e Robert Renan. Em cima de Maurício e Robert Renan. E até a gente discutiu aqui. Mas e por que o mercado não? Sim. Né? Não, o mercado é roupeiro, mas o mercado é líder de vestiário. O mercado é um dos líderes do Internacional. Eu acho que procede sim o questionamento do Ribeiro. Eu acho que o ambiente interno, e não estou nem falando de Gabriel e de Pedro, acho que não tem nada a ver, tá? Porque quando o Tyson saiu, você falou que poderia ter uma crise, não teve, tá? E o Tyson era aqui, o Alan Patrick era o... Né? Não é isso. Agora, cobrança interna, exposição interna, racha grupo, tá, gente? Dependendo de como ela foi. É, exatamente. E é essa aí a pergunta que está sem resposta. É que...